Porque ali eles vão jogar a gente pra lá, ó. Aqui vai só calçando. Aquele barro ali tá mole. Olha aí, ó. O cara vai acelerando, é perigoso ele perder o volante aí. Devagarzinho, garoto. Isso vem na reduzida ainda. Aquele bruto lá, puxa. Mas isso aí vai puxar o ônibus? Ei, colocar a mão na tração, foi? Rapaz, o que que nós fez agora? Meu amigo, foi. Pressão, garoto, pressão. Olha, olha, olha aí, olha aí, olha aí. Vai, garoto, vai. Caiu no mesmo lugar do outro, amorzinho. Poxa. Meu amigo, o micro-ônibus tem pressão. Ah, vão empurrar. Olha só aí, pessoal. Aqui é BR-319. A BR da Solidariedade. E também do abandono dos governantes. Mas o povo se reúne e olha lá, o povo
empurrando e a gente puxando também. E a coisa tá acontecendo, tá dando certo, ó. Olha aí, saiu! Olha lá. Aí é guerreiro esse bichinho. Esse carrinho